Flativa vete que mexe com a mente, que tá presente, essa vez ali é. Fica louco nisso e te agabra de. Avalai esse breiro. Avalai esse ferro. Vai, vai com o bum bum tam tam. Vem com o bum bum tam tam tam. Vai, peixe no tum tam tam. Vem que é de cima.